vezes que eu vi ela dizer que não me abandonava e antes queria morrer. Eu jurei amor eterno e ela também me jurou. Nosso amor foi tão bonito, de repente se acabou. Quando menos esperava, ela me abandonou. Mas menino, quem é o cantor? Paulo Henrique. Me escreveu uma carta dizendo dessa maneira: desculpe se eu não te amo, me perdoe se fui grosseira. Vou procurar outro homem, procure alguém que te queira. Com as frases daquela carta, confesso que até chorei. Tirei a mesma do bolso, enrolei no lenço, guardei e entreguei tudo a Jesus e nunca mais lhe procurei. Em uma noite de Natal eu estava passeando, quando um amigo chegou e foi logo me falando: tem alguém que quer te ver, ficou ali te esperando. Saí sem saber de nada, quando eu cheguei era ela, na casa de um amigo, debruçada na janela. Foi logo me perguntando se eu ainda gostava dela. Eu respondi calmamente: te amei muito no passado, mas aquela sua carta me deixou contrariado. Fiz como você mandou, já tenho outra do meu lado. Ouvindo as minhas palavras, ela ficou transtornada. Tirei a carta do bolso, rasguei, joguei na calçada. Virei as costas pra ela, saí sem dizer mais nada. Com 4 meses depois, um amigo disse assim: que viu ela quase louca, bebendo em um botequim, relendo a letra da carta, chorando e falando em mim. Nunca mais nos encontramos, ela de mim vive além. Se alguém me perguntar, eu respondo a esse alguém: que a culpa foi toda dela e nós não vivíamos bem. Nunca mais nos encontramos, ela de mim vive além. Se alguém me perguntar, eu respondo a esse alguém: que a culpa foi toda dela e nós não vivíamos bem.